Agenor. Diego. O Vitor Oliveira trabalhando aí com o capitão Bruno Aguiar. Para o Juninho, torcedor do Joinville vem junto, o momento não permite, aí caiu por cima das próprias pernas. E o jogo, Paulinho? O Joinville, desde o início do campeonato, não vive um momento tão bom. Boa bola do Aldair, chegou na esquerda com perigo, tentativa do cruzamento ali do Badé. Lima, vai chegar o Juan, e tem escanteio para bater agora o Camboriú. Terminou a jogada com o Camboriú.